Muito bem, meus amigos do esporte, estamos de volta com imagens ao vivo para você do ginásio do Ibirapuera em São Paulo. E aí já está rolando a luta de número 5, Daniel Moraes do Brasil, Otto Oslon dos Estados Unidos. Fernando vai trazer o tempo dessa luta. Eles estão ali. Já já vai estourar os 5 minutos. Vai começar a valer pontuação. Daniel Moraes do Brasil, faixa preta de jiu-jitsu, campeão da seletiva brasileira. Otto Oslon, tricampeão dos Estados Unidos. Dudu, passamos agora dos 4 minutos de luta. Nacional do Abu Dhabi, Dudu. Tá de camiseta branca. Consequentemente, o norte-americano ali com uma bermuda azul. É, o brasileiro já chamando pro chão, João. É, foi uma, até agora foi uma luta bem movimentada. Os dois atletas descansaram um pouco. E o Daniel não quer trocar em pé. Ele não quer trabalhar em pé. Ele quer chamar pra guarda. Já está valendo contagem de pontos, dos 5 minutos e 20 de luta. Vejo que o brasileiro fica ali no chão, tenta as pernas do norte-americano. E por enquanto a luta empatada, 0 a 0. Até 77 quilos. Tênis de Roland Garros para você a partir do dia 26. Cobertura total, direto de Paris. O brasileiro chamando o norte-americano. Daniel fica chamando ali, ó. Eles olham para o árbitro. Agora, o americano não tem obrigação de ir cair na luta do brasileiro. Tá ele aí, ó, né? Não, não. Na verdade, se a luta permanecer assim por muito tempo, o árbitro vai ter que pedir para o brasileiro levantar. Nós já passamos do quinto minuto. Foi o que aconteceu agora, Jorge. Ah, consegue uma queda, hein? O americano consegue uma queda. Agora o americano já pontua, mas está em vantagem na luta. Parece que o brasileiro já estava sabendo, parece que o Daniel já estava adivinhando que isso ia acontecer, Fernando. O americano já tem vantagem de 2 a 0. Em função dessa queda que ele conseguiu. Quanto tempo de luta? Passamos agora dos 7 minutos. Ou seja, menos de 3 minutos para o brasileiro tentar fazer uma passagem de guarda, que são 3 pontos, ou uma finalização. O americano me parece estar muito bem na luta. Está encaixado, parece, hein? Para a direita, não. Conseguiu o Daniel tirar ali. Parece que o americano está com um pouco mais de resistência física do que o brasileiro. Agora o Daniel mais se defende. Ó a montada por trás. Ó,
resistindo. Ele se cansou muito no começo da luta, Daniel. Desgastou demais e não conseguiu se defender. Então, portanto, vitória de Otto Oslo. É a primeira derrota agora de um brasileiro até esse momento no evento, né, Dani? É verdade, tá aí, ó, vencedor da categoria até 77 quilos, é uma das eliminatórias. E o detalhe que o brasileiro foi resistindo, João.